cara chegou. Bem-vinda. Mano, atendendo a um pedido aí de nossos amigos, telespectadores dos Arautos Sem Segredo, que chegou meus ouvidos que estavam pedindo qual é o segredo do órgão. Ou Isso seja, mesmo. é um segredo sem segredo, que não tem segredo. É apenas uma questão prática, mecânica, um tanto complicada, mas. E muita fé e muita confiança. Nossa, isso mesmo. Será que não se explicar um pouquinho, irmã? Como é que funciona? Normalmente, um órgão ele se caracteriza pela variedade de sons. É um dos instrumentos mais ricos, para não dizer o mais rico, em matéria de harmonias, de gamas de oitavas, até de vários intervalos juntos. Se vemos um órgão, ele tem vários registros. Ah, isso aqui são registros? Esses são registros, sim. Nós temos aqui, cada botão desse, por assim dizer, é um registro. E são eles procuram imitar instrumentos antigos ou instrumentos ainda atuais. Qual E é o que a senhora normalmente, mais usa? aí depende da música. Depende. Normalmente não se tem assim um registro. Normalmente há registros que são indispensáveis em todas as músicas. São os registros ditos de oito pés, que correspondem aos tubos de oito pés. Que esse é um órgão digital, naturalmente, mas que reproduz bem fielmente um órgão de tubos. Pedimos até que os produtores aí coloquem o que seria um órgão de tubos, para aqueles que não conhecem. E nós temos aqui. Nesses registros todos temos quatro famílias de registros. Temos a família dos principais, que correspondem aos tubos maiores. Normalmente, quando se vê um órgão de tubo, se vê uns tubos enormes. São os que estão como que na parte mais visível de um órgão, porque todos os outros registros estão como que escondidos, porque são tubos mais complexos. E normalmente cada tubo corresponde a uma tecla, a um som do órgão. Por isso chegam a ter órgãos com 4.000 tubos, dependendo da quantidade de registros. E nós temos essas famílias de registros que são os principais, que tem os principais de 16 pés, de 8 pés. Temos a família das flautas, que são a Hohlflaute, Spitzflaute, tem Waldflaute. E também temos a família das cordas, que seriam luciana, gamba, que seria. Se verem, esses são os registros da família das cordas. E temos também as famílias dos chamados reeds, que são os trompetes, né? São os mais fortes. Aí, mostrando o som de cada uma dessas famílias, só para vocês verificarem. Se nós usamos, por exemplo, só os principais, nós temos. Esse seria o som dos principais. Se pegarmos as flautas, são um pouco mais suaves. E temos depois a família das cordas, que são um tanto diferentes. E temos a família dos reeds, chamados reeds, que até que muitas vezes são indicados pela cor vermelha, os próprios registros, que são os mais fortes, seriam. São os Nossa! trompetes, são bem Era o que a mais. senhora estava usando agora. Isso, normalmente, dependendo da música, se usa os trompetes. Depende da música, claro. Nunca se pode tocar um gregoriano. Acho que eles vão querer um exemplo de cada, irmã. Um exemplo de cada. Então, vamos ver um exemplo com uma combinação mais suave, em que usamos as flautas e os principais, por exemplo. Por exemplo. Só as flautas. Temos também os registros que eles são de
Porque, perdão, eu esqueci de explicar que cada registro desse que vamos acrescentando vai somando uma oitava. Aqui, por exemplo, eu usei como se fosse duas oitavas, que eu usei um de 8 pés e um de 4. Porque se nós tocamos só com o de 8, nós temos a nota central do piano, seria um dó central. Se nós colocamos os de 4, nós temos uma oitava acima. Tocando a mesma A nota, mesma ou nota. seja, assim. Já mudou. Aí colocamos um de 2. Aí colocamos uma mixture de 4. Aí nós temos o de 1, que é o mais agudo. Porque se formos ver cada um, por exemplo, aqui nós temos um de 8. Um de 4. A mesma nota. Virou a diferença. É sempre uma oitava acima. E esse que é. Ele é uma terça acima. E é o mais agudo. É o som mais agudo do órgão. Aí vão querer saber realmente, vão querer conhecer também o mais grave, não? Aqui nós temos o som mais grave do órgão. Meu Deus. Então, aí a soma disso tudo, nós temos. Somando todos, temos todo esse volume. Mas viram que é a partir da soma de muitos registros. O Sr. Tutu Plínio, o mestre de nosso fundador, muitas vezes dizia que a alma humana é como que comparável a um órgão. Ou melhor, o órgão é comparável a uma alma humana, porque a alma humana tem muitos aspectos, às vezes aspectos diferentes, até muito contrastantes, que juntando-se forma uma harmonia. Uma alma que tivesse só um aspecto, por exemplo, uma qualidade só, dificilmente, ou seja, é quase impossível que uma pessoa tenha uma qualidade só, mas quando a pessoa tem muitas qualidades, é como que ela harmonizando e somando todos esses sons e que forma essa harmonia. Muitas vezes perguntam qual é a diferença entre um piano, um órgão e um cravo, uma vez que todos têm as mesmas sequências de teclas, os mesmos se toca com os Pois mesmos é, eu também não dedilhados. sei, irmã. Será? Então, Pode me explicar? vamos ver aqui. Nesse órgão, como ele é um órgão, por assim dizer, digital, nós temos aqui também os registros de. Nós temos outros sons também. Por exemplo, nós temos o piano aqui. Então, vamos mostrar para vocês uma mesma música tocada com o som de piano, depois com cravo e depois com órgão. O Sim, que muda, entendi. na verdade, é a técnica, é a forma de tocar, e não propriamente O teclado, por assim o dizer. teclado e a sequência, exatamente. Ah, nossa, vamos lá. Primeiro vai ser piano. Piano, sim. Essa seria a forma de tocar um piano. Agora, eu jamais poderia tocar um órgão dessa forma. Não mesmo. Por exemplo, Vamos aí trocar? vamos ver o cravo. Seria. Essa seria a forma do cravo, que também não pode ser tocado como piano, uma vez que ele não tem o peso da tecla. Por isso, o som dele, por ser mais seco, tem que se como que preencher com ornamentos, com arpejos. Agora, vamos ver no órgão. O órgão é assim. Ah, o órgão é o normal. Thank you.
Brasil, muito. Sim. Nossa. Sabia. Interessante, né? A diferença assim, muda, uhum, muda muito, assim. Então, por exemplo, se nós fôssemos tocar o órgão como piano, ficaria realmente, não dá. Fica muito com o que duro, entende? Duro. É diferente, é uma coisa muito diferente. Bom, então é, tem que se como que acompanhar a dinâmica do instrumento. Nossa. E daí você vê que o instrumento não é um computador. Tá muito longe de ser um computador. Ele tem que entrar como que, tem que agir com a alma, tem que agir com a alma. Portanto, as pessoas que escutam, até muitas pessoas às vezes comentam que sentem o estado de espírito que a pessoa está quando toca o instrumento, claro, só pelo ouvir. Nossa. E é muito, isso é muito interessante, muito, muito formativo também, para nós vermos o quanto aquilo que nosso fundador sempre nos ensinou, que o amor que move tudo, o amor que move a vontade, que move a inteligência, se nós nos deixamos dominar pela intenção, a intenção realiza maravilhas. Não adianta uma pessoa ter uma super capacidade ou uma super técnica, se não tem, por cima de tudo, regendo tudo isso, o amor. Nossa, fenomenal. Então, será por isso que o que mais nos toca ao tocar, por assim, perdão pela repetição, ao tocar o órgão, é o poder como que associar-nos à liturgia, àquilo que está sendo transmitido pela liturgia, pelos atos de piedade, pelas cerimônias, o poder como que se fazer um com isso a partir da música, a partir dos sons. Nossa. E poder colocar como que em sons o que está sendo um estado de espírito. Então, terminando, vamos tocar uma das músicas que mais os arautos gostam e, sobretudo, mais toca as almas e, sobretudo, mais também auxiliam todos os músicos, não só os organistas, mas todos os músicos, a transmitirem aquilo que a música diz. Muito obrigada.